Salve, salve, galerinha! E aí, como é que vocês estão? Gordo Games aqui na área, trazendo um vídeo diferente para vocês hoje aqui. Eu vou estar abrindo aqui os 20 pacotinhos aqui, vou comprar 20 pacotinhos. Quem sabe vem a herança do Gordo nessa brincadeira aqui. Antes de mais nada, eu já quero te pedir que você se inscreva no canal, ative o sininho das notificações aí. E é isso aí, galera. Bora, bora que bora. Lives na Twitch todos os dias a partir das 13 horas. Beleza? Vamos lá se divertir comigo. É muito fácil de resgatar lá a sua recompensa para estar jogando comigo de graça, sem custo algum. E tá me carregando. Eu tenho que pagar, né, para vocês me carregarem. Mas é isso aí. Vamos lá. Vamos lá. Já estou no game. Comprei a skin do Octane. Comprei a skin nova dele. Achei bem legal. Bem bonitinha. Bem bonitinha. Gostei dela. As latinhas de refrigerante aqui. Bem bacana, cara. Um skatezinho voador aqui. E é isso aí, a câmerazinha dele tá aqui no mesmo esquema. Veio também esse emote aqui, cara. Achei que era lendário, não é lendário, mas é bem legal. Ó. Bacana. É isso aí, bora lá então. Vou comprar esses 20 pacotinhos aqui. Queria ter grana para comprar os 100, mas não tenho 100, vai os 20, né? Bora comprar o conjunto então, bora. Estou comprando, estou comprando. Comprei. Isso, já toma no lombo. Vamos abrir esses pacotinhos. Quem sabe, vem herança. Eu comprei já uns 90 pacotes nessa conta já. Tô level 292. Talvez chegue pelo menos perto do level 500, né? Mas vamos lá. Vou abrir o primeiro. Nada. Nada. Nem metal de criação para ajudar o gordo. Abrindo o segundo. Nada. O sofrimento. É isso aí, vamos continuar. Abrindo o terceiro. Nada. Abrindo o quarto. Nada, de bom. Velho, não tá vindo nem metal, cara, de criação. Eu acho que tá dando ruim nessa aqui. Vamos lá. Eu acho que o áudio não tá saindo, mas vamos continuar. Deixa eu ver aqui. Pera aí, gente. Eu acho que o meu áudio não tava saindo do desktop, hein? Vamos ver aqui se vai sair. Fazendo um teste aqui. Beleza, o áudio está saindo sim. Agora está saindo. Vamos abrir o outro pacote aqui. Veio um banner lendário, moldura lendária de quem? Da Ashe. Ó, bonito. Primeira coisa lendária que veio. Vamos continuar. Pô, mais um lendário. Dois lendários seguidos, pô. Posso reclamar? Não posso. Outro banner. Esse banner é de quem? Do Sir? Ah, nem vi. Ah, depois vou lá e olho. Abri o outro pacote. Eu fui clicar no banner e cliquei em cima do pacote. Veio um metalzinho aqui de bobeira. Vamos lá. Abrindo o outro pacote aqui. Nada. Também nada. Veio um roxo, tomara que seja metal. Nunca é, né? Holosplay. Holosplay. Eu odeio holosplay, cara. Odeio holosplay, odeio holosplay. Ai, meu Deus do céu, meu gato jogou o notebook no chão aqui. Quase quebrou meu notebook, mano. Meu notebook não, notebook da minha esposa. Mas é isso aí. Vamos lá, falta 10 pacotinhos. Mais um, com nada. Tem dois banners lendários. Tem um roxo. Nossa, emote do Fizz. Ah, não vou jogar de Fizz nunca, mas vamos lá. Ai, ai. Nada. Nada de nada. Nada.
Nada. Nada de novo. Nada. Já tá até repetitivo já, né? Os três últimos pacotes, gente. Quem sabe? Depois não quer que a galera faça o bug da herança. Ai, ai, sofrimento. Nada. Ih, pra terminar. Pelo menos um lendário, pô. Vem um roxo. Tristeza, cara. Nossa. Aí quando vem um roxo, vem isso aqui, cara. Seringuinha da Lifeline. Seringuinha de res. É isso aí, galera. Não foi dessa vez ainda, nessa conta. Na outra eu tinha Doctane, mas não foi dessa vez, nesta conta aqui. Quero agradecer a vocês aí, desejar a todos aí uma boa tarde. Acho que eu vou colocar por silêncio esse vídeo agora à tarde. E é isso aí, me segue lá na Twitch lá, a gente tem lives diárias lá com a galera e bora jogar junto qualquer hora, beleza? Grande abraço pra vocês, valeu gente, beijão e é nóis! Fui!